Deus, esperamos. Uau. Como faz? Agora vamos devagar aqui.
Por que que eu uso isso aqui, pessoal? Ela tem uma lesão, ela teve uma cirurgia aqui, né? Então eu preciso que essa parte fique completamente confortável, né, nos melhores ângulos para que ela realmente relaxe, né? E aí eu consiga trabalhar a musculatura. Então isso daqui eu também uso em todos os atendimentos praticamente, né? Tenho vários modelos desse. Esse aqui é redondinho, né? Justamente para trazer conforto, principalmente para os idosos. E a praia é pertinho? Relativamente perto. Tem os ingleses e aí também tem o santinho, né? Qual que é mais perto do Os ingleses, com certeza. Tem bastante. Nossa, mas lá, meu Deus do céu, é bastante uruguaio, argentino, alemão que escutam português. Ah, mas é. A menina detalhista, velho. Exigente, né? Eu quero não tudo que eu queria. Qual que você queria? Ah, eu não gosto de não sei. Não, tudo bem. Ponto não é. Eu não quero expor muito pra você, sabe? Não quero esse tipo de coisa. Minha missão mesmo, cara, é ser conhecido pelo cara que resolve, sabe? Tipo, eu não quero ter que ficar enxugando gelo. Eu gosto de ver resultado mesmo nas pessoas. Então, cara, igual, conheci um brother agora. Eu falei, meu, primeira vez, né? Cliente novo. Ele surfa e tal, tava com o ombro estourado. E aí veio e tal, se confiou também, igual que assim, tava. Falei, meu, já fui em várias pessoas e tal, e cheguei até aqui. E aí ele deixou fazer o meu rolê completo assim. E aí, cara, passou 3 dias ele, meu, não sinto mais nada. Então eu fico muito feliz assim, né? Porque, cara, eu realmente me dedico, né? Questão energética, assim, tudo que eu faço, né? Pô, tudo isso na minha casa 2 horas antes de você chegar, limpei cada instrumento e tal. Então, Dá pra curtir.
É isso que eu busco, sabe? Que as pessoas realmente entendam que aqui é diferente, não é igual mesmo. Eu levo uma vida diferente, parte espiritual também conta bastante, né? Mas como eu disse, eu recebo todos, respeito todos. Mas eu falo pra todo mundo, se você em algum momento, né, não sintonizou na mesma frequência do que eu trouxe, só você falar. E aí eu vou descobrindo qual é o melhor flow, sabe? Que você tem que cuidar. Porque que nem eu também sou voltada ao mundo espiritual e sinto muitas vezes na vida, eu sinto faço, por exemplo, Nossa senhora, esse carinha fica rebelde. Mas, aqui ó, eu já deixei aqui de propósito. Let's go. eu faço assim, estrada, viu? Deixa eu registrar. Vou tirar essa areinha com preocupação. Ai, como eu queria que alguém fizesse assim. Mas agora pode conversar, Mas a Carla gosta de fazer Amani. Amani é uma técnica que ela trabalha, né? Inclusive, vou até falar um pouco dela agora, que eu vou fazer a escola, então. O Amani sincrogaláctico, né? É uma técnica pleiadiana, né? Que através de toques sutis ou profundos em locais específicos do corpo, em vários portais de ativação, né? Libera memórias, né, emoções. É uma terapia completamente eficaz, né, super validada para muitas coisas, mas ela realmente atua diretamente no campo da criança interior. Então é uma coisa assim, eu já estou fazendo o quê? Vou fazer 3 anos que eu recebo e nossa, é muito bom, porque libera mesmo, principalmente raiva. Então é bem bacana assim, os atendimentos deles estão aqui em Floripa, também em São Paulo. Super recomendo, né? Tem o Ronaldo, tem a Carla, a doutora Lúcia, a esposa do Ronaldo, a Tati também, em breve vai estar atendendo. E é muito massa porque a parte do sincrogaláctico, tudo que você está vendo à sua volta aqui dessas artes, representa a parte do sincrogaláctico, né? Que é o estudo da lei natural do tempo, onde literalmente o tempo é a arte e não o tempo é dinheiro. Então é tudo muito completo, assim, muito sincrônico. Uma técnica bem massa mesmo, vale super a pena conhecer.
Mentira. Aí, sabe, eu fiz também. Eu trabalho com duas camas, sabe? Uhum. E uma fica na frente e a outra Dobra aqui. ficava na direita. Eu duro aqui. Daí eu ficava na frente e fica na direita. Daí eu mudei pra direita pra ficar na esquerda. E ó, eu não fiz mais. Boa. Temos que prestar novas estratégias sempre.